No dia de lançamento da Switch, um dos jogos que acompanhou não foi nada menos do que Legend of Zelda Breath of the Wild, e não só revolucionou a série com o seu design open world, como introduziu mecânicas refrescantes e memoráveis. A Nintendo já avisou que a sequela direta está a caminho, provavelmente para encaixar muitas boas ideias que ficaram de fora do original. Mas até lá, há pelo menos uma oportunidade para revisitar um dos capítulos anteriores, Link's Awakening, lançado originalmente no Game Boy, mas adaptado mais tarde às portáteis Color e 3DS. No entanto, a versão Switch é muito especial, porque mais que um simples port, o jogo foi reconstruído de raiz com um grafismo atual e um design lindíssimo que lembra os bonequinhos do Pinipon. Antes de mais, sendo a Switch um delicioso repositório de tantos clássicos, fica aqui a minha exigência de que a Nintendo deveria lançar toda a coleção Legend of Zelda, mesmo que fosse uma espécie de baú comemorativo. Ou então, que faça regressar Skyward Sword e Twilight Princess, os fãs precisam disso. E eu também. Mas relativamente a Link's Awakening, esta versão não passará de pura nostalgia para os fãs do original, pois praticamente está tudo na mesma, fora a componente audiovisual, claro, e uma e outra novidade, tal como as dungeons aleatórias. Mas já lá vamos. Mas ao mesmo tempo, esta nova aventura poderá ser uma nova experiência para quem nunca teve acesso ao Game Boy, e sendo visualmente moderno e apelativo, atrevo-me a dizer que é uma nova aventura da série, reforçando as aspas. Obviamente, por ser uma adaptação direta, não esperem toda a complexidade de Breath of the Wild. O mapa é muito pequeno, mas é um autêntico labirinto de puzzles que obrigam a andar de um lado para o outro, recolhendo chaves para as masmorras e itens especiais que abrem novas mecânicas e acesso às áreas inicialmente interditas. Algumas mudanças no que diz respeito aos itens que a personagem utiliza. No original, era necessário trocar cada arma e acessório das vestimentas e utilização nos dois botões de ação. A nova versão transforma os itens vestíveis como passivos, ou seja, sempre funcionais, incluindo a pulseira da força, que permite levantar pedras, ou as botas com asas para saltar mais longe. Para usar nas mãos ficam as bombas, o arco e outros itens essenciais para resolver os puzzles. Mas podem sempre usar o escudo ou fazer dash quando desbloqueados, com botões especificamente associados. Tal como o jogo original, Link terá de recolher itens para entregar aos personagens, visitar locais previamente bloqueados com as novas habilidades, obrigando obviamente a deambular pelo cenário. E este é o título onde terão de tomar notas e decorar os locais que estejam disponíveis, pois há muitos segredos, itens secretos e outras ações secundárias para concluir. Felizmente o jogo oferece um eficaz sistema de fast traveling pelo mapa, ainda que este não diminua assim tanto a procura dos itens. Além disso, e como é comum nos diferentes títulos, por exemplo no 3DS, podem colocar pequenos símbolos em locais de interesse para que se lembrem de que existe algo a explorar mais tarde nesse mesmo local. A história tem início quando Link se viajava pelo mar, tendo a sua embarcação de ser destruída por uma tempestade. O herói deu à costa de uma misteriosa ilha tropical, habitada por diferentes criaturas e personagens peculiares. Muitas delas até foram inspiradas em séries como Super Mario Bros. Ou Kirby. A jornada principal de Link leva-o a recolher os diversos instrumentos musicais espalhados pelas masmorras e, tal como é habitual nos títulos clássicos da série, existem procedimentos para encontrar a respectiva chave de acesso. Já no interior, como sempre, a dungeon divide-se em salas com arcas de tesouro para descobrir, chaves para as portas, até encontrar o derradeiro acesso ao boss final. As salas das masmorras estão repletas de puzzles e alguns inimigos e mini-bosses para enfrentar para avançar. As próprias alas funcionam como puzzles para avançar, alguns deles relacionados com o item especial a encontrar no local. Um aspecto menos positivo neste jogo são os slowdowns de algumas áreas do mapa, com quebras de framerate que não se compreendem, porque o jogo nem sequer é muito exigente. Provavelmente será resolvido com uma patch no futuro, até porque não afetam muito a experiência, mas não fazem muito sentido. O jogo apresenta ainda diferentes atividades e mini-jogos, tais como pescar ou participar no chamado Trendy Game, que no fundo é recolher itens com um gancho para os ganhar.
Como referi, uma das novidades introduzidas nesta nova versão é o editor de masmorras. Para tal será necessário desbloquear itens místicos conhecidos como Chamber Stones. Assim, deverão visitar uma personagem no mapa, dando a oportunidade de ligar em diversas salas, acrescentar puzzles, chaves e até bosses para defrontar. Tal como Mario Maker, as masmorras devem ser finalizadas pelo criador, que ao fazê-lo desbloqueia recompensas. Necessitam ter diferentes tipos de alas capazes de se interligar, pois o sistema não assume salas que acabem em becos sem saída, ou com portas que depois não têm uma sala seguinte. Esta adição tem o objetivo de prolongar um pouco mais a longevidade da aventura, que por si demora entre as 10 e 15 horas, mediante o tempo que demorarem a explorar todos os recantos do mapa, ou então desbloquearem todos os segredos. A versão Switch de Link's Awakening apresenta toda uma estética colorida, novas animações para as ações das personagens e mesmo a banda sonora foi redesenhada com orquestrações, numa evolução natural aos chiptunes do original. O jogo mantém o mesmo charme, até porque esta aventura em si, na época, fugia à típica narrativa de Triforce, do Ganon e a própria Zelda. Sim, é uma lenda de Zelda, mas sem Zelda aparentemente. A Nintendo tem o cuidado de manter intacta a experiência do original, mas introduzir pequenos toques aqui e ali que tornam a aventura muito agradável, mesmo para os padrões atuais. E Nintendo, queremos mais disto.